Amanhã é domingo, dia de esticar as pernas, praticar um esporte. E é também o Dia Mundial da Conscientização do Autismo. Essa relação que você fez é interessante, Simone, porque as atividades físicas melhoram a qualidade de vida e o desenvolvimento motor dos autistas. Brincadeiras que estimulam a fala. E a coordenação dos movimentos também. Marcos tem o chamado transtorno do espectro autista, um distúrbio neurológico que afeta 2 milhões de brasileiros. Com 17 anos, há 11, ele vem à academia. Eu esperei 10 anos, ou até mais, para o meu filho aprender a andar de bicicleta. Agora ele está aprendendo aqui. A gente comprou uma bicicleta e trouxe para cá, ele está começando a andar. Os treinos aqui são definidos de acordo com os objetivos de cada um, exatamente como acontece com os outros alunos. Assim como um profissional, né, que trabalha no salão de musculação trata alguns alunos de maneira diferente, aqui nós temos nossos alunos com questões diferentes que também nós vamos respeitar e induzir essas pessoas e motivá-las a fazer atividade. Atividades como essa podem ajudar e muito o desenvolvimento físico nesses casos. Uma pesquisa realizada nos Estados Unidos mostrou que 87% das crianças com autismo correm o risco de ter deficiência motora. No Brasil, o censo escolar identificou em 2021 um aumento de 280% no número de estudantes com autismo no país. Em geral, o diagnóstico desse tipo de transtorno começa a partir dos 3 anos de idade e pode se estender, inclusive, em qualquer faixa etária, incluindo adultos, crianças, adolescentes e também idosos. Nessa sexta-feira, o Vasco da Gama promoveu um amistoso para incentivar a conscientização. Famílias convidadas participaram da torcida autista vascaína. Não importa o time, o amor e o respeito acompanham pais e filhos para superar os obstáculos. Com 11 anos, João Marcelo evoluiu muito com a ajuda dos professores. João Marcelo chegou aqui, ele era uma criança que não falava, ele tinha um andar sem equilíbrio, ele não conseguia caminhar, alguns passos já caía. E assim, a coordenação motora, a autoestima dele, a gente vê que melhora a cada ano, a evolução é visível. Uma rotina diária de superação, capaz de transformar a alma e o coração de qualquer um. Uma pessoa que tem que ter acesso a tudo quanto uma criança pode fazer, brincar, estudar, conviver com seus pares e se reconhecer como um cidadão. Pega!